Fundada em 1912, atualmente a Universidade Federal do Paraná oferece 238 cursos de graduação e pós-graduação espalhados por 17 unidades. Ao todo, são quase 30 mil alunos matriculados. Com uma estrutura tão grande, a UFPR é um mundo de descobertas. E com tantas coisas para se conhecer, por que não um tour pela universidade? Com essa ideia surgiu o Univertour, um projeto que promove passeios pelas unidades da UFPR. O projeto foi criado com a ideia de apresentar a universidade, inicialmente para os alunos do segundo grau, né, em especial do ensino público, né, para que eles tenham alguma vivência com a universidade, com os projetos, com os diversos tipos de serviços que a universidade oferece para a comunidade. O projeto ganhou uma versão reduzida e fez parte da 10ª edição da Semana Integrada de Ensino, Pesquisa e Extensão da UFPR. Mas, para a surpresa dos organizadores, além de estudantes do ensino médio, muitos alunos da própria UFPR se inscreveram para conhecerem um pouco mais da universidade em que estão matriculados. Pelo que eles disseram aqui, que ficam muito presos, muito vinculados ao seu próprio curso, à sua sala de aula, às atividades que são cotidianas e têm uma vivência menor da universidade. Na reitoria da UFPR, eles tiveram uma aula inicial sobre os diferentes cursos oferecidos. O professor Sandro Neves fez questão de reforçar a gratuidade do ensino, pois muitos estudantes de ensino médio acabam não prestando o vestibular por desconhecimento. A ideia que muitas vezes se tem no ensino médio público é de que a Universidade Federal é uma universidade paga, né? Então, assim, tem-se a surpresa de imaginar a universidade como uma possibilidade de futuro. E tem a surpresa com o tamanho da universidade, com a quantidade de campus. Depois de uma passada pelo Teatro da Reitoria, uma pausa para conhecer um pouco de história no Círculo de Estudos Bandeirantes. Uma oportunidade para conhecer o espaço que preserva importantes documentos históricos ligados à UFPR. Porque a gente passa vida tão corrida, né? Ainda mais cidades assim, agitadas, se esquece de onde é que, como é que surgiu tudo, de como é que foi criado, tudo que passou. Saindo do Círculo de Estudos Bandeirantes, os participantes cruzaram a Praça Santos Andrade para conhecerem o prédio histórico. Inaugurado em 1915, o local abriga hoje os cursos de Direito, Psicologia e Luteria. Lá dentro, ainda deu tempo de conhecer o MUSA, Museu de Arte da UFPR. Com tantas belas imagens, a estudante do ensino médio aproveitou o tour para tomar uma decisão bem importante. Para conhecer bem as áreas e tipo, ter uma noção certeza do que realmente vou querer prestar. Que curso que você vai prestar? Arquitetura. Tá ansiosa para vir fazer parte da UFPR? Sim, muito.